É isso aí, gente boa! Mercado Santana traz pra você promoção de verdade. É show de ofertas, preço baixo pra você no Mercado Santana. O Mercado Santana é o mercado que mais vende porque vende barato. É show de ofertas, preço baixo pra você. Vai lá e aproveita. Promoção todo dia no Mercado Santana. Avenida Ulisses Guimarães, número 3, ao lado do depósito do CID. Chama e vem para as promoções, vem para as ofertas do Mercado Santana. Lá tem promoção de verdade. Promoção, placa com 30 ovos, apenas R$13,99. Eu falei placa com 30 ovos, apenas R$13,99. Filé de peito Jaguar, somente R$15,99. Lembrando que tem também o leite Betânia líquido 1 litro, apenas R$4,79. É promoção de verdade, show de ofertas, preço baixo para você, o Mercado Santana. Vende mais porque vende barato, então corre e aproveita. Lembrando que somente no Mercado Santana você encontra 3 pães por apenas R$1. Eu falei, no Mercado Santana tem 3 pães, apenas R$1. Então corre pra lá, chama e vem. E lembrando que amanhã tem a quarta-feira verde, viu? Amanhã no Mercado Santana tem a quarta-feira verde, é dia de você comprar frutas, verduras e legumes. Avenida Ulisses Guimarães, logo na entrada, em frente à Vivenda Colonial, tá? Isso. Filé de peito Jaguar, R$15,99. Filé de peito Jaguar, R$15,99. Corre pra lá e aproveita as ofertas do Mercado Santana. Vende mais porque vende barato. E amanhã é a quarta-feira verde, viu? Dia de você comprar frutas, verduras e legumes, tudo a preço de custo, diretamente do produtor para a sua mesa. Então corre lá e aproveita. Mercado Santana traz para você promoção todo dia. Todo dia é dia de ofertas, todo dia é dia de comprar barato no Mercado Santana. Então corre lá e aproveita. Mercado Santana, vende mais porque vende barato. Avenida Ulisses Guimarães, número 3, ao lado do depósito do CID, em frente ao Vivenda Colonial. Chama e vem para as ofertas, vem para as promoções do Mercado Santana. Lá todo dia é dia de comprar barato. Então chama e vem para as ofertas, vem para as promoções do Mercado Santana. Eita, aqui tem promoção todo dia. Todo dia é dia de economizar, todo dia é dia de comprar barato no Mercado Santana. Lembrando que hoje você encontra placa com 30 ovos, apenas R$13,99. Eu falei placa com 30 ovos, apenas R$13,99. Você não pode perder. Filé de peito Jaguar, apenas R$15,99. Corre pra lá e aproveita. É promoção de verdade no Mercado Santana. 3 pães por apenas R$1. Eu falei 3 pães, apenas R$1. Esta promoção somente no Mercado Santana. Então chama e vem para as ofertas, vem para as promoções do Mercado Santana. Avenida Ulisses Guimarães, número 3, em frente ao Vivenda Colonial. Alô, Dona Maria, alô, seu João, no Mercado Santana tem promoção para você. Eita!